Inscreva-se no canal e compre seu travesseiro Ortobom de cabeça Nápoles hoje mesmo. Ele é um travesseiro de 50 por 70 centímetros com fibra de poliéster siliconizada, tecido de microfibra, suporte médio, antialérgico e antiácaro. Então, se você quer adquirir um travesseiro desse, após um dia a dia de intenso trabalho, qualquer coisa que você deseja é um sono. Então, um travesseiro é o ideal para você que precisa ter essa noite de sono. Então, clica no link que está na descrição do vídeo e compre já o seu.